Muito boa noite, Bruhim Abaim. Bem-vindos. Tudo dentro, sabe que está escrito que mesmo um Sefer Torah, se ele está dentro do Aron HaKodesh, ele tem o mazal dele, a sorte dele. E dentro do Sefer Torah, também cada episódio tem a sorte dele ou deixa de ter a sorte dele. Tem uns episódios que são muito famosos, a gente costuma dizer... Eu costumava dizer que porteiro de Genópolis conhece, mas esse, mesmo aquele aluno que passou pela escola judaica e não pegou muita coisa, eu não lembro, eu estava meio desligado, esse episódio tem o mazal, tem a sorte de todo mundo conhecer. Até? Igual, o Sefer Torah tem o mazal para ser lido mais vezes ou menos vezes. Tem alguns episódios na Torá também que estão muito famosos. Esse aqui é muito famoso. Pincelando, vocês já vão lembrar. Moshe Rabbeinu tinha um sonho de consumo na vida dele. Um único sonho. Dentro de tudo que ele fez, ele tinha um sonho. Qual o sonho dele? Chegar no aeroporto Ben Gurion. Hoje em dia não precisava nem mais, nem falar com o homem lá. Você coloca o passaporte lá, scanning, ele já lê, automaticamente entra. Moshe Rabbeinu chega no aeroporto Ben Gurion, daquela época, obviamente, na fronteira entrando em Israel, que era o sonho da vida dele, sempre foi. O passaporte dele é colocado lá, prim, luz vermelha. Vem dois guardas abordar ele, fala: Habib, para a salinha. Dramatizando, obviamente, né? Para a salinha do lado. Moshe Rabbeinu vai para a salinha do lado, e o que acontece? Falam para ele: infelizmente, você não poderá entrar. Aí Moshe Rabbeinu fala: como é impossível isso? Eu, quando pequeno, fugi do Egito. Fiquei em Midian, em Cush, 60, 65 anos fora do Egito, querendo salvar meu povo e trazer meu povo, não para o deserto, para Israel. Eu volto para o Egito com 80 anos. Aí Hashem me fala: ajuda a tirar o povo. Eu fico um ano inteiro dando as 10 makot, 40 anos no deserto, e nadou, e chegou na montanha, nem na praia não morreu. Então, toda a negociação que eu fiz, tudo que eu fiz, não tive, quer dizer, tive sucesso, obviamente, mas deixou a desejar. Obviamente que Moshe Rabbeinu ficou muito chateado, e exatamente esse episódio é muito famoso, né? E eu fiquei na dúvida com quem era mais fácil negociar, com a Kadosh Baruch Hu ou com Bnei Israel. Porque Moshe Rabbeinu, durante os 40 anos que ele estava no deserto, ele negociou com quem? Com Hashem. Falou tudo com Hashem para ajudar o povo. E na hora de negociar com Bnei Israel, em muitos momentos, Moshe Rabbeinu não teve êxito. Muitas vezes o povo não se comportou bem. Moshe Rabbeinu segurou toda essa barra. Até que, de repente, ele chega para entrar em Israel, que era o sonho de consumo dele. E o que acontece? Hashem fala: você não vai entrar. Tentam entender junto comigo quanto frustrado Moshe Rabbeinu ficou. Fato é que todo mundo conhece. Parashat Vaetchanan. Chamim aprendem de lá dos números da palavra Vaetchanan. Se a gente somar o valor de cada letra, a Gemara em Brachot fala que ele rezou 515 vezes. Mas não era 515 dias de Tehilim, que também é muito, que ele estava na corrente de Tehilim. Moshe Rabbeinu rezou 515 vezes, está escrito que ele ficou doente de tanto rezar, ele ficou com febre, com doente. A Gemara fala que ele ficou fraco, ele acabou ficando febril, ficou acamado de tanto fazer tefilá para entrar em Israel. Ou seja, o sonho dele de consumo profundo era entrar, e tão incomodado que ele estava, que ele rezou para Hashem 515 vezes e não conseguiu entrar. Esse episódio tem um mazal, a sorte, e ser muito famoso. E se eu perguntar para vocês por que ele não entrou em Israel, todo mundo vai me responder: por que ele não entrou em Israel? Bateu na pedra. Porque ele bateu na pedra. Obviamente que isso, certeza, é verdade, mas só para que a gente saiba, quem diz isso para a gente não é a Torá, é alguém muito importante chamado Rashi. O Rashi fala, naqueles 5 ou 6 psukim, que de repente ele fez alguma atitude que não está claro qual foi o erro. O Rashi fala: olha, eu aponto, diz Rashi, a atitude que ele bateu na pedra em vez de falar, e por isso ele acabou não entrando em Israel. Mas na Torá não está claro qual foi o erro. Fato é que, se a gente procurar,
tem um dos livros sobre, que comenta sobre a Parashá, sobre as Parashiot todas, ele traz alguns Mefarshim, se não me engano eu vi uma vez, chamado Share Aaron, ele traz 100 explicações diferentes de qual foi o erro de Moshe Rabbeinu. Tanto que não está claro, que todo mundo quer falar Lashon Hará de Moshe Rabbeinu, não, muito pelo contrário. Todo mundo quer tentar entender como um homem tão grande como esse, o que, que ele errou e o que, que foi tão grave para ele não poder entrar na terra de Israel. Fala que não santificou o nome dele. Urashi fala, a Torá fala que não santificou o nome, que teve algum equívoco, mas a pergunta é qual foi o equívoco. Urashi fala que ele bateu na pedra em vez de falar com a pedra. Sim, na frente de todo mundo. Na frente de todo mundo. Mas tem discussão exatamente qual foi o erro de Moshe Rabbeinu. Bom, independente de qual seja o erro, essa passagem é famosa, eu queria ver junto com vocês uma coisa interessante. A Torá, quando a gente fala de Moshe Rabbeinu, a Torá fala que ele fez algum erro, já por si só, é importante notar que Moshe Rabbeinu era um homem gigante, que é o menor que a gente pode falar sobre ele. Por quê? Diferente de outras religiões, as outras religiões têm um líder que não erra. A gente não encontra, talvez, em nenhuma outra religião, quando se fala de um líder, o erro do líder. E a Torá não cansa de mencionar para a gente que os líderes sim erraram. Porém, o erro deles, quando a gente fala sobre o erro dos líderes, tem que lembrar que eles eram gigantes. E no nível estrondo deles, qualquer lasquinha já é grave. Num Rolls Royce, uma lasquinha já chama atenção. Num Gol 1.0, qualquer batidinha já é Vegama Ole Baruchie, mais uma... Também não tem bar, não faz problema, né? Então, um tzadik é como um Rolls Royce, mas a Torá aponta para que a gente possa aprender. Moshe Rabbeinu foi o único ser humano, que a Gemara diz para a gente, que conseguiu enxergar a Kadosh Baruch Hu mais próximo possível. A Gemara diz que Moshe Rabbeinu viu as costas de Hashem, ele viu o nó, aqui que fica na nuca, do tefilim de Kadosh Baruch Hu. Moshe Rabbeinu foi o maior ser humano que houve na face terrestre. Ele chegou, está escrito que tem 50 níveis de pureza. Moshe Rabbeinu chegou no nível 49. E esse grande homem errou. Agora, a pergunta é a seguinte. Rashi falou que o erro dele foi que ele bateu na pedra. Eu queria compartilhar com vocês hoje uma explicação um pouco diferente do Rashi e aprender uma coisa daqui. O Rambam Maimonides, falei para vocês que tem 100 explicações, pelo menos, do erro dele. Rambam Maimonides fala que o erro de Moshe Rabbeinu, de não ter entrado em Israel, que era o sonho de consumo dele mais uma vez, foi que a Torá fala para a gente, um dos psukim, e o Rambam aponta que Moshe Rabbeinu, quando foi pegar a água da pedra e a água não saía, Moshe Rabbeinu se dirigiu ao povo e falou, Shimuná Hamorim. Escutem vocês, o que quer dizer morim? Não tem a ver com a palavra morar, de ensinar, mas tem a ver com morim, quer dizer seus rebeldes. Então, o fato que Moshe Rabbeinu falou para o povo, escutem seus rebeldes, a água vai sair, quer dizer, foi um pouco não delicado, vamos chamar assim, do jeito respeitoso, e qual o problema, diz o Rambam, ele esqueceu com quem ele estava falando, como assim? Lembrou que era o povo. É o mesmo povo que incomodou Moshe Rabbeinu quase 40 anos ininterruptos. Então, qual foi o problema de falar assim? Diz o Rambam, olha, Habibi, tá certo que tinha um povo lá que estava cansando Moshe Rabbeinu e tirando a paciência dele, mas Moshe Rabbeinu, naquele momento, não poderia ter esquecido que eles eram filhos de Abraham, Yitzhak e Yaakov. E por serem filhos de Abraham, Yitzhak e Yaakov, era inconcebível, mesmo naquela situação de pressão, que Moshe Rabbeinu se dirigisse ao povo, Shimuná Amorim. Escutem vocês, rebeldes. Pessoal, o único problema com isso, com esse Rambam, com todo respeito, obviamente, é que no livro de Devarim, Moshe Rabbeinu reconta toda a história que aconteceu nos outros quatro livros, né, muitas das histórias. Em Parashat Ekev, em Sefer Devarim, está escrito, Moshe Rabbeinu, agora, depois do episódio, já não mais, vamos dizer assim, bravo ou agitado com o take da água para o povo, Moshe Rabbeinu fala as seguintes palavras quando ele reconta, de novo, quando ele estava já tranquilo, o episódio do Retaeger, no episódio que eles não tiveram água. Está escrito, Mamrim Ha'item im Hashem. Vocês foram rebeldes com Hashem. Presta atenção, como assim? Moshe Rabbeinu falou, vocês foram rebeldes com Hashem. E agora ele não estava sob pressão.
Ele usa de novo a palavra o quê? Mamrim, rebeldes. Então, como que o Rambam fala para a gente que o erro de Moshe Rabbeinu foi que ele chamou eles de rebeldes? Talvez sobre um momento de pressão, ele errou, vamos chamar assim, assim que explicou o Rambam aparentemente, que ele falou, Mamrim, vocês são rebeldes, Morim, rebeldes. Mas depois, Moshe Rabbeinu, algumas parashiot depois, quando estava tudo tranquilo, de boa, ele reconta, em Sefer Dvarim, um resumo da Torá, ele fala de novo, Mamrim ha'item im Hashem, vocês foram Mamrim com Hashem, não comigo. Então parece que eles sim foram rebeldes. Se é assim, de acordo com Rambam Maimonides, qual foi o erro e por que Moshe Rabbeinu não entrou em Israel? E tem mais uma pergunta que a gente pode adicionar aqui, mas presta atenção. O povo foi rebelde ou não foi rebelde? Foi. Eles não pararam de perturbar Moshe Rabbeinu. Moshe Rabbeinu foi pegar água, demorou um segundo a mais e já começaram a reclamar. Moshe Rabbeinu não podia chamar eles de rebeldes? Rav Shach, Zichron Libraha, nunca não tinha visto isso antes e me abriu uma luz tremenda. E obviamente que eu acho que esse, com o que ele explica, dá para explicar o Rambam também. Ele fala um pshat brilhante. Diz ele o seguinte. Moshe Rabbeinu, sim, poderia ter chamado o povo de Mamrim, seus rebeldes. Não tem problema. Mesmo de acordo, aparentemente, com o Rambam. Por quê? Porque o povo foi rebelde. Fato é que em Sefer Devarim, o que aconteceu? Moshe Rabbeinu, quando estava tranquilo, ele repete o episódio, ele fala que vocês foram rebeldes. Então, qual foi o erro? O erro foi a ordem dos eventos. Moshe Rabbeinu primeiro deveria ter dado água para eles e depois chamado eles de rebeldes. De novo, o erro não foi só que ele chamou eles de rebeldes, como a gente entendeu o Rambam do jeito simples. Não, foi o que ele fez? Ele chamou eles de rebeldes e depois achou um jeito de saciar a sede deles da água. Rav Shach diz que o erro foi que ele devia ter primeiro dado água para o povo e depois chamado o povo de rebelde, porque o povo de fato foi rebelde e merecia lá um beliscãozinho naquele momento. No nível de Moshe Rabbeinu, gigante Rolls Royce, faltou um sorriso naquele momento para dar água para o povo e depois reclamar com o povo. Ele talvez, o que o Rambam quis dizer para a gente é que Moshe Rabbeinu foi azedo demais. Tinha que ser, entre aspas, azedo com o povo. Mas ele passou uma unidade a mais que, para o nível de Moshe Rabbeinu, foi grave demais. Ele foi negativo demais. Só olhem que interessante, olha onde, até onde a Torá leva esse conceito da pessoa ser negativa, da pessoa ser pessimista. Que no nível mor de Moshe Rabbeinu, ele tinha que chamar as pessoas e falar, seus rebeldes, mas primeiro dá água. Eles estavam com sede, e depois chama eles de rebelde. Assim explicou Rav Shach, assim dá para explicar o Rambam também. Olhem só que fenomenal. A Parashat Re'eh é uma das parashiot que fala sobre os animais kasher e os animais não kasher. Que animais que são kasher, todo mundo sabe, quantos sinais precisa ter um animal kasher? Dois. Ser ruminante e ter casco fendido. Nós sabemos que tem quatro animais que são as únicas exceções do mundo que tem um dos dois sinais. Isso por si só, entre parênteses, é uma peculiaridade que a gente já falou sobre isso, mas tem que lembrar para sempre, que só a Torá Kudoshá fala para a gente sobre isso. Nenhuma outra religião, religiões muitas fazem promessas. Nenhuma faz uma constatação e vai procurar. Se uma dessas palavras estiver errada, ou seja, eu encontrar qualquer um desses quatro animais que tem ou casco fendido ou não é ruminante, fora as quatro exceções que a Torá mencionou, o que acontece? A Torá inteira deixa de ser verdadeira e Loaleno não precisa nem colocá-la na Gnizá. Pode ser colocada, se não for falta de respeito, no lixo, porque não é mais Torá Kedoshá. Muitas religiões fazem promessas do Olam Habá no futuro, no mundo vindouro, Allahu Akbar e daí por diante. A Torá Kedoshá fala para a gente o quê? Tem só quatro animais no mundo. Pode procurar nos Alpes Suíços, na Amazônia, com reflorestamento, sem reflorestamento, vai procurar e você não vai achar nenhum outro animal. Fecho parênteses. Quais são os quatro animais? Gamal, o camelo. Arnevet, a lebre. Shafan, é o coelho. Esses três animais são ruminantes, mas não tem, obviamente, casco fendido. E o quarto e último animal, qual que é?
O porco, Hazir, que ele tem casco fendido, mas ele não é ruminante. Agora, pessoal, olhem quantas vezes eu já tinha lido o Sefer Torah e nunca tinha percebido isso. Esses quatro animais são os únicos quatro animais que não são kasher. O que chama a atenção para a gente é que eles têm um sinal e não têm o outro. Então, o que me interessa é o sinal que eles não têm, correto? Olhem como a Torá aponta esses quatro animais. Por exemplo, quando a Torá fala do camelo, da lebre e do coelho, que lembrem que o defeito deles é que eles não têm casco fendido, a Torá fala para a gente o seguinte, male gerahema, eles sim são ruminantes, porém, o farsalo e friso, eles não têm casco fendido. E quando a Torá fala do porco, que o defeito do porco é que ele não é ruminante, e o plus é que ele tem casco fendido, mas o que interessa para a gente é o quê? É o defeito dele, por quê? Porque ele não pode ser comido e está listado com os animais não kasher. A Torá fala, mafris parsahu, ele sim tem casco fendido, vírgula, porém, todavia contando, contanto, velogerá, e ele não é ruminante. Qual a pergunta óbvia? Se você quer me contar, Kadosh Baruch Hu, por que esse animal não é kasher, me fala que sinal ele não tem kasher. E acabou. Porque você me fala, ele tem um sinal kasher, primeiro, e depois fala que o outro não tem. Aqui você, Hashem, está me dando uma listagem de animais que não são kasher. Deve ser que é a mesma resposta. Mesmo num animal não kasher, procura primeiro a coisa boa. Olha, saiba você que o camelo, ele é ruminante. O camelo é ruminante. Ah, mas não pode comer? Por que não pode comer? Porque o casco não é fendido. Saiba você, por exemplo, que o porco, que não pode comer, mas ele tem um sinal bom. Qual o sinal bom? Que ele tem casco fendido. Mas ele não é ruminante. Mas Ribonoshi, você quer me contar por que ele não é kasher? Mesmo a Kadosh Baruch Hu dizendo, quando eu quero contar para o povo, para nós, por que não é kasher, primeiro aparece o ponto positivo. Foi o que Hashem ficou chateado com Moshe Rabbeinu, olha, dá água para eles primeiro e depois chama eles de rebelde. Fiquei pensando, se a gente pegar uma pilha, eu fico gravando o shirim, então eu olho bastante para as pilhas, o polo positivo sempre fica para cima, ele é o mais visível. E o polo negativo, ele fica mais escondido. A pilha precisa ter os dois polos, mas até da pilha dá para aprender. O polo positivo fica para cima e o negativo ele fica menos aparente. Fiquei pensando, se é assim, olhem só quanto Hachamim prezam o otimismo. As pessoas falam, mas otimismo é uma coisa assim, zen, é yoga, é chinesinho. A gente sabe, a Gumara fala para a gente muitas vezes, em alguns lugares, Artiftach Pila Satan. Não abre a boca para coisa ruim. Não um ditado popular só brasileiro. Está escrito que se uma pessoa lá não fala alguma coisa, isso só pelo fato da pessoa falar, pode chegar a se concretizar. A gente vê que tem uma força assim em uma pessoa ser pessimista. Ou o contrário, ser positivo ou otimista, que é o show de hoje. E olha enquanto a pessoa tem que viver de uma forma up e não deprê. A Gemara fala em Brachot, no comecinho, na quinta página, página 5a, o seguinte. Qual que é o maior inimigo do ser humano? O maior amigo é o cachorro. Qual que é o maior inimigo do ser humano? Preguiça. Preguiça faz parte de um ser, chamado Yetzer Hara. A gente não está acostumado a pensar assim, mas devia pensar de verdade. De todos os inimigos que a pessoa tem, o maior inimigo é o Yetzer Hara. Porque tem inimigos que você vai de um país para o outro, ele vai embora. Vai de um quarto para o outro, ele vai embora. Vai de um andar para o outro, ele vai embora. Mas tem inimigos que aonde a gente vai, ele está atrás da gente. Quem é o nosso próprio caráter. Então, olha que interessante. A Gemara fala na página 5A, em Brachot, o seguinte. Como eu me cuido do maior inimigo que é Yetzer Hara? Então, a Gemara fala o seguinte. A Gemara dá para a gente três passos. Primeiro passo, diz a Gemara, está difícil com o inimigo? Olha, eu vou te dar três únicos passos que existem. Primeiro é Yassok Batorá, diz a Gemara. Estuda a Torá. Aí o cara fala, tá bom, eu estudei Torá e ainda minha Yetzer Hara está muito forte. Tem algum desejo, alguma coisa, eu não consigo. A Torá fala, olha, pode, diz a Gemara, tá certo. Então pode acontecer, vou te dar uma segunda carta. Leia o Kriyat Shema. Pensa no que está escrito no Kriyat Shema. Eu estudei Torá, li o Kriyat Shema e não deu certo. O que eu faço agora? Diz a Torá, diz a Gemara,
lembra do fim da vida da pessoa, aonde a pessoa vai parar depois de 120 anos bem vividos. Lembra do último dia da pessoa, qual o destino da pessoa? Hafetz Chaim faz uma pergunta bomba sobre essa Gemara. Eu vou exemplificar só, mas a pergunta é ele que faz. Imagina, a pessoa chega no mecânico, ele está com algum defeito no carro dele. Aí o mecânico fala: olha, para o senhor consertar o seu carro, o senhor tem 3 soluções possíveis. Aí o dono fala: o que o dono quer saber? Qual vai funcionar e qual é a mais barata? Ele fala: olha, tem a solução 1, 2 e 3. A 3, certeza, funciona. E a 1 e a 2, eu não sei. E as 3 têm o mesmo custo. O que você vai falar? Habibi, é nós. Faz a 3 e está fechado. Né? A gente vai pichichar um pouquinho, mas... Faz a 3 e está fechado. A solução 1 e 2 nem me apresenta, porque... O que você me fala? 1 e 2, nem sei se vai funcionar. Então me fala. Hafetz Chaim pergunta o seguinte: se o botão de emergência contra o maior inimigo do homem, final, que é o mais funcional, é Yom HaMitah, que é a pessoa lembrar onde vai parar depois dos 120 anos bem vividos, porque a Gemara fala: olha, primeiro estuda a Torá. Se não deu certo, lê o Kriyat Shema e pensa no que você está falando. Se não deu certo, lembra do fim da vida. Se o fim da vida é o artifício que certeza vai funcionar, vai direto para esse artifício. Porque pode ser que, enquanto a pessoa pensa no Kriyat Shema, ou ele estuda a Torá, até chegar lá ele já fez a Verá. Então vai direto para o último artifício que ele vai funcionar e usa isso. Assim perguntou Hafetz Chaim. Sabe o que ele responde? Ele responde que, de fato, lembrar do Yom HaMitah é muito mais forte. É muito mais forte lembrar do fim da vida da pessoa. Então, por que não usa? Diz o Hafetz Chaim que esse é o botão de emergência. Só use, só quebre o vidro em caso de emergência de verdade. Por quê? Porque, mesmo que é muito grave fazer uma verá, e talvez a coisa mais grave do mundo para Hashem é fazer uma verá, mas ainda assim, uma pessoa que fica andando a vida inteira pensando que eu vou fazendo contagem regressiva, e faz aniversário de 30 anos, fala, em vez de colocar 30 velhinhas, ele coloca 90, fala: oh, agora só falta 90, contagem regressiva. Como a pessoa viver? Deprê! Então, olha, pessoal, olhem como a Torá preza o otimismo. Mesmo que lembrar do Yom HaMitah, lembrar do fim da vida, é a coisa que mais funciona, mas a Torá não manda a gente direto para lá. Por quê? Porque tem o custo da pessoa ficar triste. E a Kadosh Baruch Hu fala: eu não quero que a pessoa viva pessimista, mas sim que a pessoa viva de uma forma o quê? Otimista. Up, para frentex. Tem um famoso, um dos rebes hassídicos, Rav Shneur de Iliade, ele contam sobre ele, que uma vez ele estava brincando com os amigos ainda quando pequeno. Todos esses rebes parecem ter umas histórias de pequeno, que parece que eles já eram grandes, pessoas grandes, já adultas. Uma vez ele estava brincando com os amigos e ele tinha que escalar um muro. Eles estavam fazendo uma competição de escalar um muro. E estava ele e mais alguns amigos tentando escalar. Foi um escalar, o segundo escalar, o terceiro escalar. Ninguém conseguiu escalar o muro. Até que, de repente, eles olham esse Rav Shneur de Iliade em cima do muro, lá em cima. Falam para ele: ah, ele ainda era uma criança. Como o senhor chegou lá em cima? A gente fica subindo um, dois e cai. Como o senhor chegou em cima do muro? Como o senhor escalou? Ele falou o seguinte: olha, simples. Falou: como assim simples? A gente subiu e caiu algumas vezes. Ele falou: olha, todo o tempo que eu estava tentando escalar o muro, eu nunca olhava para baixo, eu olhava para cima. Foi assim que eu consegui chegar lá em cima. Ser otimista faz com que a gente tenha menos medo de cair. E a pessoa consegue, de fato, chegar mais em cima do que pessoas que ficam focando lá para baixo. É verdade. Essa midá é uma midá bomba de verdade, que dá para a pessoa chegar lá em cima e crescer. E por quê, pessoal? Por que ser otimista é tão importante? Fora não, justo porque a Torá mencionou, mas que ingrediente que tem? Eu acho que tem um ingrediente espetacular aqui. Eu acho que o mundo não é de uma forma. Como assim? O mundo é da forma com a qual eu enxergo o mundo. Se eu for uma pessoa otimista, o mesmo mundo que eu vivo e meu vizinho vive não é o mesmo mundo. Porque eu sou otimista, eu vejo o mundo mais colorido, e ele que não é otimista vai ver o mesmo mundo mais preto e branco do que colorido do que eu. Vou contar para vocês uma história, só para a gente ver
como que o foco da pessoa muda a mesma coisa que ele faz todos os dias. A história é verdadeira e o nome também é verdadeiro, nessa vez. Beryl Lazerson, ele era um motorista num bairro de Bukharim. Sabe que tem, sabe, Bukharim, Israel tem uns bairros, e Bukharim, ele era um motorista lá, o pesadelo dele era a vida dele, porque ele acordava de manhã, segunda-feira, já falando, meu Deus, mais uma semana pela frente, né? O que eu faço? Ele era motorista school bus. Ah, é verdade, Israel e Yom Rishon, é domingo, é verdade. Então, pior ainda, de domingo já acordava azedo, porque não aguento mais levar as crianças para a escola. Ele era o motorista que levava as crianças para a escola. Tenta lembrar, pessoal, que as crianças indo para a escola, a energia das crianças no ônibus, ela é mais do que tudo, né? Elas fazem cambalhota, vão para frente, vão para trás, joga água, um belisco o outro, então tudo que pode acontecer dentro de um mini mundo acontece num ônibus escolar. E ele falou, eu não aguento mais fazer isso, eu posso ganhar a mesma coisa de um jeito muito mais tranquilo. E aí ele foi conversar com o amigo falou para ele, por que você não faz entregas de supermercado? As bananas, batatas, verduras e legumes não chacoalham, não gritam. O máximo é o ovo vai cair e quebrar. É o mais grave, se você cuidar, nem isso acontece. Vai fazer entrega de supermercado em vez de entregar crianças. Falou, é verdade, boa ideia. Verdura não faz bagunça. Então o Beryl vai para o diretor da escola e fala, eu estou pedindo demissão. Eu queria que você, aviso prévio, eu queria que você achasse outro motorista. Aí, obviamente, que o diretor da escola logo sacou, falou, eu vou. Tá bom, entendi o que você quer, eu vou conseguir um aumento para o seu salário. Ele falou, olha, na verdade não tinha segundas intenções, eu agradeço muito, mas mesmo com o aumento, eu estou pronto a ganhar um pouco menos e trabalhar de entrega de supermercado. Então, esse diretor da escola judaica, da Yeshiva, falou para ele, olha, tá bom, você se permite vir comigo até o Rav Ben Tzion Abba Shaul, Rosh Yeshiva de Purat Yosef? Por quê? Porque na verdade a gente gosta muito de você e talvez ele vai te dar um conselho, e se não, você vai indo para o supermercado mesmo. Ele falou, claro. Eles entram lá, e Rav Ben Tzion Abba Shaul fala para ele o seguinte, olha, eu vejo você não dirigindo uma van. Ele falou, como assim, Rav? O senhor não entendeu, eu sou motorista da van, o que o senhor vê eu não dirigindo a van? O que o senhor enxerga, então? Ele falou, não, eu entendi o que você é. Eu vejo você dirigindo um Aron HaKodesh móvel. Aron HaKodesh, o armário onde fica o Sefer Torah. Sério? Quem são os Sifrei Torah? Falou, como assim quem são os Sifrei Torah? Os meninos! Os meninos indo estudar Torah são os maiores Sifrei Torah do mundo. Falou, sério? Ele falou, sim. E cada vez que você abre a porta do seu ônibus e fecha para alguém entrar ou sair, está fazendo o quê? Petichat Ahechal, está abrindo Aron HaKodesh, Habibi. Falou, sério? Falou, é. Esse motorista, Beryl, falou, não foi somente as palavras que ele me falou, mas eu vi a veracidade no que Rav Ben Tzion Abba Shaul falou. E com tanta empolgação que ele me falou, falei, uau! Voltou para o ônibus. E quando ele chega no ônibus, ele abre o ônibus na manhã seguinte e ele fala para os meninos quando entram lá, muito bom dia, eu queria agradecer a oportunidade de poder levar vocês para a escola. E que os meninos... Sem o aumento. Perdeu o aumento. Agora vai ter que pagar para levar os alunos. Mas olha que o mais legal de tudo foi qual foi a reação dos meninos. Quando a gente olha diferente, a situação também muda para a gente. Os meninos falaram, Beryl, muito obrigado a gente que tem que agradecer a sua carona. Ou seja, o mundo não é de alguma forma. O mundo é da forma com a qual a gente enxerga ele. Então, se eu for otimista, não é o mesmo mundo que eu estou vivendo. Eu estou levando alunos para a escola ou estou carregando Sifrei Torah e fazendo o Petichat Ahechal a cada momento? O melhor de tudo é que nem tem leilão, é de graça, né? A mesma situação em outro prisma. Antes da destruição, um passo adiante, pessoal, antes da destruição do segundo Bet HaMikdash. Quem destruiu o segundo Bet HaMikdash? Os romanos destruíram o segundo Bet HaMikdash. A Gemara é famosa, mas eu queria fazer uma pergunta para vocês. Na hora que eu contar, vocês vão falar, eu lembro. Tem algumas Gemarot também que são muito famosas, essa é uma delas. Antes dos romanos destruírem o segundo Bet HaMikdash, a Gemara conta que haviam dois Rabanim andando juntos. Um era chamado Rabi Elazar
Ben Azariah, e o segundo Rav, Rav Yoshua. O Mará conta que eles estavam a 120 quilômetros de distância, os romanos. 120 mil, que são mais ou menos 120 quilômetros de distância. Bastante. A Mará conta para a gente que quando eles escutaram que os romanos estavam vindo atacar Jerusalém e provavelmente, não sabiam, mas provavelmente iam destruir o Betamigdash, o segundo templo, Rabi Elazar, Ben Azariah e Rabi Yoshua, que eram dois gigantes da Gemará, eles começaram a chorar. E obviamente que a Gemará conta no fim do Tratado de Makot, é muito famosa porque é o ciúme, quando a gente escuta o ciúme, a gente escuta as últimas linhas, é o finzinho da Gemará de Makot. A Gemará conta que Rabi Akiva começou a rir, começou a gargalhar. Perguntaram para Rabi Akiva, o que, que você está rindo? Tem momento na vida que é de seriedade. O que você está rindo? Estão vindo destruir o Betamigdash. Rabi Akiva perguntou para os outros dois, por que, que vocês estão chorando? Pessoal, se eu estivesse lá na hora, o que, que eu responderia? Como assim, por que eu estou chorando? Eu não estou entendendo por que, que você está rindo. Qual que é a troca aqui de informações? Mas eles ainda foram educados com Rabi Akiva, falam, como assim, por que, que a gente está chorando, Rafa? Porque a gente está vindo os romanos atacar. Vindo, os romanos vindo atacar para destruir o Betamigdash, destruir Jerusalém, milhares de mortos. E está todo mundo tranquilo, os Rechaim todos tranquilos. E a gente em apuros. Por isso que a gente está chorando. Qual foi a reação de Rabi Akiva? Rabi Akiva falou para eles o seguinte, olha. Presta atenção. Se os Rechaim que estão vindo destruir o Betamigdash estão on the rocks, tranquilex, que essa foi sua queixa, imagina o mérito que os tzadikim vão ter no quando Hashem achar o momento. De novo, se os Rechaim estão dessa forma, imagina os tzadikim, que mérito que eles vão ter quando Hashem achar o momento. Que eles falaram para Rabi Akiva? Akiva Nihamtano. Akiva Nihamtano, duas vezes. Akiva, você nos consolou, aqui você nos consolou. Pessoal, essa Gemara é linda para morar, contar para os Iladim no 8 anos de idade, mas eu fiquei pensando comigo mesmo, é impossível que a mensagem da Gemara é, olha, seja sorridente, don't worry, be happy. Também, mas tem que ter alguma coisa mais profunda do que isso. Qual foi a troca de ideias? Rabi Akiva falou, por que vocês estão chorando? Tem que rir. Mas rir por quê? Falou, porque se eles estão assim agora, os Rechaim, imagina quanto os tzadikim vão ter de recompensa no futuro. Agora, a pergunta que se faz sobre essa Gemara, já que a gente não está falando com pessoas de 8 anos de idade, o Maharsha faz uma pergunta. Hachamim contou para a gente, a Gemara fala, Kola mitavel al Yerushalayim, Zohe besimchata, toda pessoa que se luta pela destruição do Betamigdash, vai ver a construção. E quem não se luta, não vai ver a construção. Pergunta o Maharsha, como que Rabi Akiva riu? Todas as coisas de otimismo que você quiser me falar. Tá bom, é lindo para 8 anos de idade, mas depois que passou, sou de 8 anos de idade, com todo o respeito a quem tem 8 anos de idade, tem momentos que é para chorar. E aqui a própria Gemara diz que existe uma mitzvah da pessoa assim lutar por Jerusalém, que era o caso que estava sendo destruído. Rabi Akiva não sabia disso? Pessoal, otimismo não é ser bobo. Otimismo não é se omitir da realidade. Otimismo é enxergar a mesma cena num outro prisma. Eu acho que a resposta para o Maharsha é essa daqui. Rabi Akiva, a certeza que estava triste por Jerusalém. Mas Rabi Akiva viu uma outra luz no mesmo cenário que fez ele rir. Certeza que ele estava triste por Jerusalém, certeza. Mas ele falou, olha, eu estou vendo, não agora, eu estou vendo o quê? No macro. Se os Rechaim romanos estão vindo destruir, eles estão tranquilex, sem preocupação, imagina o mérito do tzadikim que terá no futuro. Eu aprendi daqui, queridos, que otimismo, mais uma vez, não é eu me abster de falar não está acontecendo. Bobeira isso. Isso é apatia. Otimismo é a pessoa conseguir olhar um pouco maior, enxergar que está certo que tem algo desconfortável, mas eu consigo enxergar algo um pouquinho maior. Eu estava preparando esse shiur, eu fui na sinagoga fazer minhá, eu entrei na sinagoga, não estava chovendo. Eu fui sair da sinagoga, começou a chover. Então eu falei, eu estou falando sobre otimismo. Deve ter alguma coisa aqui com otimismo ligado para mim aprender. Falei, olha, Baruch Hashem que está chovendo. Havia um dos avrechim na sinagoga, que foi meu aluno. Falei para ele, olha,
Eu li essa Gemara no Tratado de Makot. Eu queria perguntar para você, talvez você tenha alguma coisa para me ensinar dessa Gemara, porque está muito simples essa Gemara, deve ter alguma coisa mais profunda. Então, esse menino que hoje é um Avrech, Moshe Barzilai, falou para mim o seguinte, Rav Moshe Barzilai falou para mim o seguinte, olha, uma vez eu escutei, eu fui fazer ciúme dessa Gemara e algum amigo meu, que eu não lembro o nome, me contou o seguinte, pessoal, olhem que bomba, mesmo na chuva, choveu para mim aprender alguma coisa. De verdade, não é choveu para atrapalhar meu dia. O menino estava parado lá porque estava chovendo e não podia sair. Eu aproveitei para aprender alguma coisa. Ele falou o seguinte para mim, olhem que espetacular. Tem duas pessoas na Gemara que a gente sabe que são mais otimistas do que todo mundo. Rabi Akiva, como a gente acabou de mencionar. Mas qual é o lema de Rabi Akiva, pessoal? Rabi Akiva, na famosa Gemara de Brachot, quando a galinha dele foi morta, apagou a vela, a Rabi Akiva falava... Kol de'avid rachmana letavavid. Todo mundo conhece isso. Rabi Akiva costumava dizer, tudo que a Kadosh Baruch Hu faz é para o bem. Agora, tem outra pessoa no Talmud também, que ele é chamado de Nahum, mas Nahum a gente nem sabe quem é. Ele é chamado Nahum Ish Gamzu. Ele ficou famoso pelo lema dele. Qual foi o lema dele? Gamzu letová. Isso também é para o bem. E esse Avrech perguntou para mim, quem é maior, Rabi Akiva ou Nahum Ish Gamzu? Eu falei, não sei. Rabi Akiva falou, Kol David Rachmana Letavavid, tudo que Hashem faz é para o bem. E Nahum Ish Gamzu aparece falando outra coisa, deve ser que eles pensam diferente. Gamzu Letová, isso também é para o bem. Quem é maior? Quem está num nível maior? Fiquei pensando, falei, não sei. Ele falou, vou te contar. Rabi Akiva falou, Kol David Rachmana Letav, eu consigo ver que tudo é para o bem. Eu não sei como, mas tudo é para o bem. Pessoal, olhem que bomba. Nahum Ish Gamzu, que ficou o nome dele porque ele sempre falava Gamzu Letová, isso também é para o bem. O que ele conseguiu enxergar? Gamzu. O que quer dizer Zo quando a gente fala em hebraico Zezo? Isso. Ele enxergou que isso agora é para o bem. Não que no macro isso é bom. Gamzu Letová, eu enxergo que isso hoje é bom. Ou seja, Nahum era maior do que Rabi Akiva. Agora, olha que informação espetacular. Quem foi o professor de Rabi Akiva? Nahum Ish Gamzu. Ou seja, quando Rabi Akiva chegou no Beit HaMikdash, os romanos estavam invadindo, e os dois, Rabanim, Rabi Elazar, Ben Azaraí e Rabi Yoshua, falaram para ele, Rav, que triste! Rabi Akiva começou a rir. E Rabi Akiva explicou por que ele estava rindo. Porque imagina o mérito do Tzadikim, se os Rechaim assim estão, imagina o Tzadikim, quanto vão merecer? Eles falaram para Rabi Akiva, Nihamtanu, Nihamtanu, você nos consolou. Mas por que falaram duas vezes? Olhem que espetacular. Uma vez porque você ensinou para a gente uma lição, e a segunda vez, o segundo consolo foi porque o quê? Porque nós percebemos que você passou do seu nível de Kol Ma De'Avid Rachmana Letav, que tudo é para o bom, para o nível do seu professor Gam Zuletova. Você conseguiu perceber que isso agora já é para o bom. Olhem que espetacular. São dois níveis de otimismo diferentes. Tinha alguma coisa boa na destruição? Tinha, repito. O que tinha de bom na destruição do Beit HaMikdash? Que quando ele falou, olha como os Rechaim estão tranquilos. Imagina que sofrimento. O que sobrou para o Sadiqim? Rebbe Akiva falou, se os Rechaim estão tranquilos assim, imagina quanto quando Hashem achar a hora vai ser o mérito do Sadiqim. Quanto mais eles vão ganhar. Se quem é ruim está assim, imagina os bons, quanto eles terão. E houve também mais uma coisa boa, entre parênteses, desculpa, que o quê? Muitos lugares está escrito que Hashem ficou tão triste com o povo que ele queria destruir o povo. Em vez de ele destruir o povo, ele falou, vou destruir minha casa, eu vou soltar, entre aspas, né, para a gente poder entender a Kadosh Baruch Hu, a ira de Hashem sobre a casa, mas o nosso povo continua aqui ainda nos quatro cantos do globo. Então, sim, houve coisas boas. A Rabi Akiva conseguiu perceber isso na hora. Gam Zuletová. Fala. Faz 2 mil anos que a gente está... O quê? Esperando esse momento de alegria. Ótima pergunta. Faz 2 mil anos que a gente está esperando esse momento de alegria. Rabi Akiva entendeu Gam Zuletová. Essa era a grandeza de Rabi Akiva. Mesmo que demorasse 2 mil anos. A gente entende, provavelmente, talvez, né? Tudo que Hashem faz é para o bem. Rabi Akiva falou, eu entendo isso agora que é para o bem. Agora eu estou vendo isso. Esse é o nível de otimismo mor de Rabi Akiva.
Estava preparando esse shiur, eu falei para vocês algumas vezes, eu não consigo preparar o shiur em um dia, eu preparo em alguns dias, eu saio, volto, faço minhas coisas. No meio de preparar o shiur, quer dizer, durante a preparação do shiur, eu fui domingo buscar meu filho na escola. Eu desci a Avenida Angélica e eu vi um muro pintado. Eu mudei meu prisma, eu falei, uau, esse pichador, como falar, quem picha o muro, pichador? Esse pichador é um cara talentoso, olha que muro bonito. Eu já tinha passado por lá muitas vezes, não tinha visto, ouvi e não dei bola, eu falei, olha que cidade suja. É verdade, o mesmo muro depende de quem enxerga. Se você vira otimista, o seu prisma da mesma vida muda. Aquele muro virou para mim um quadro de Picasso, ninguém roubou porque estava preso. Mas é uma coisa linda, e de verdade, é lindo. Falando em dias, meses de crise, uma pessoa falou para mim, Rabino, vou te contar uma coisa que eu aprendi de um grande homem nos negócios. O barco balança, chacoalha, mas não vira. Isso requer otimismo. Uma pessoa que está em momentos de crise financeira, um país, o barco chacoalha, mas não vira. É isso mesmo. Otimista é aquele cara que recebe um convite de bar mitzvah, brit milah, casamento, pidona ben, o que for, e ele fala mabruk, e quando ele sai da festa, ele fala irbu semachot beisrael. Se ele ficar um minuto lá, ou uma hora, ele fala, tomara que o nosso povo tenha mais alegrias. Né? Porque, se a gente for lembrar, eu tenho 12 bar mitzvahs essa semana, mas lembra que aquele menino só tem um. Então, ele merece um kol hakavod. O pessimista faz o contrário. Aquele polo negativo da pilha, o que ele faz? Se ele é convidado, ele fala uft. E se ele não é convidado, ele reclama porque ele não foi convidado. Pessoal, o mais verdadeiro do que isso não existe. Essa é talvez a melhor definição de um otimista e de um pessimista. É isso mesmo. Otimismo também, eu sempre procuro exemplos práticos, e fiquei pensando bastante. Otimismo é a pessoa vai na sinagoga Shabbat e ele volta para casa e fala, a sinagoga termina muito tarde. Habibi, toda semana é o mesmo discurso. Não durava. O céu! Tá certo? A Gemara fala, Ein Adam Itpalel, Ele Bemakom Shelibo Hafetz. A pessoa só deve rezar num lugar que o quê? Que ele gosta. Então, de fato, vai procurar uma sinagoga que se você gosta. Ninguém falou para a pessoa rezar nessa sinagoga ou naquela. Mas uma vez que já entrou na sinagoga, então faz o quê? Curte! Vai lá! Se você tem como dar uma sugestão para o board de directors, vai lá e fala com o conselho de diretoria da sinagoga. Se não, ou muda de sinagoga ou não reclama daquele lugar. Isso quer dizer ser otimista. E são coisas que se repetem a todo o Shabbat. E na fase final do shiur, olhem que interessante, porque isso é tão importante também, mais uma deixa, eu acho. A gente tanto falou já muitas vezes, escutou em muitos lugares com todo respeito merecido, sobre Lashon Hará. Da onde vem Lashon Hará, pessoal? Ou de não saber as halachot, ou de não ter o que fazer, é verdade. Mas a raiz vem da onde? Já que eu sou tão cri-cri, eu acabo falando mal dos outros. Uma pessoa que ela é mais otimista, ela tende a não procurar o defeito dos outros. Então, é importante estudar a Lachod, lei de Lachod, claro que é. Mas se eu não consertar a minha essência, eu continuar sendo polo negativo, obviamente que fica difícil. Fazer reset, pessoal, ajudar os outros, também transforma a gente em pessoas mais positivas. Ver que tem pessoas que passam por dificuldades e ver quanto Baruch Hashem a gente está bem, faz a gente apreciar o que a gente tem e ser menos pessimista ou ser mais otimista, que é o estilo de hoje. As pessoas falam hoje, quem vai querer ter filhos no século XXI? Casar já é herói. Ter filhos é pentacampeão. É verdade, tá certo. Mas e daí? Depende. Se eu pensar, ter filho, quanto vai custar os filhos, quantas reuniões eu vou precisar ir, e quanto é difícil que ele case com uma mulher e odiar, e dar educação, e cumprir Shabbat. Então, qual a melhor solução? Shemit Nadev, R$180 da Migdash, acabou. Ele dá tzedakah. Mas espera aí, ninguém veio para o mundo para dar tzedakah? Também. A gente veio para o mundo, para o Urvu. É uma das perguntas que a Shem vai fazer para as pessoas, uma das seis. Que a pessoa, Kadosh Baruch Hu vai fazer para a pessoa no vestibular lá em cima, depois dos 120 anos, a Sakta Bepriya Beriviá. Você cuidou de ter filhos e
e cuidar deles. Então, seja mais positivo, tenha filhos, Hashem vai ajudar. Inclusive, estava falando algum dia com um menino sobre continuidade judaica, foi a melhor definição do mundo. Falei para o menino, olha, é muito importante ter uma continuidade judaica, você não concorda? Ele falou, sim, claro. Eu queria explicar para ele o que é continuidade judaica. Ele falou, Rabino, eu sei que é continuidade judaica. Eu falei, o quê? Eu só não sei exatamente quanto. Eu falei, como assim? Ele falou, continuidade judaica é deixar uma grande herança para o seu filho. Não foi exatamente isso que eu quis dizer, mas foi uma resposta esplêndida do menino. Eu volto. Inclusive, estava preparando o shiur e falei com uma pessoa que trabalha no mundo de investimentos e de fundos. Eu perguntei para ele, tem diferença entre um otimista e um pessimista? Ele falou, claro, que o pessimista ele está sempre procurando os defeitos nas ações, nos investimentos, nos fundos, enquanto que o otimista já foi, já voltou, o pessimista ainda nem saiu do lugar. Mesmo no mundo dos negócios também é assim. É isso aí. Uma vez eu estava jantando num lugar Shabbat, aí uma pessoa falou que ele estava prestes na frente de um grande Rav, e ele pediu uma brachá para o Rav para viver 120 anos com saúde. Aí o Rav fez uma pergunta muito boa para ele, deve ser que eles eram muito próximas. O Rav falou, eu vou te dar brachá, se Deus quiser, com prazer, mas deixa eu fazer uma pergunta. Eu te vejo reclamando muito da vida. Para que você quer viver 120 anos? Aí ele falou, para poder reclamar mais tempo. Tá bom? Não é esse o objetivo das pessoas estarem no mundo. É de verdade ser positivo. E com isso a gente termina, queridos. O maior exemplo do otimismo quem é? Akadosh Baruch Hu. Uma vez, Rav Chaim Volozhin, o grande chefe das Yeshivot, perguntou para o Gaon de Vilna a seguinte pergunta. Uma vez eu vi, disse Rav Chaim Volozhin, perguntando para o Gaon de Vilna, escrito que não que a pessoa tem que ser Sameach Becherkó, a gente já escutou em Pirkei Avot que a pessoa tem que estar feliz com o que ele tem. Está escrito que Akadosh Baruch Hu é Sameach Becherkó. Hashem está feliz com o que ele tem. E perguntou Rav Chaim Volozhin para o Gaon de Vilna, óbvio, se eu fosse Hashem, eu também estaria feliz com o que eu tenho, porque Akadosh Baruch Hu tem tudo. Qual que é a sabedoria, a chokhmah de Hashem estar Sameach Becherkó, feliz com o que ele tem? Assim perguntou Rav Chaim Volozhin para o Gaon de Vilna. Gaon de Vilna respondeu que o povo judeu é chamado Chelek de Hashem. Quando está escrito Sameach Becherkó, não é porque a Kadosh Baruch Hu tem barcos, tem oceanos, tem vulcões, tem estações de esqui, não é isso que Hashem está falando. Sameach Becherkó é que a Kadosh Baruch Hu está feliz com o nosso povo. Ah, mas como? Quantos judeus cumprem Shabbat de cada 100? Talvez 10. Quantos judeus se assimilam de cada 100? Certeza que, infelizmente, hoje 50 plus, dados científicos. É isso mesmo. Mas a Kadosh Baruch Hu, se a gente perguntar para ele, tomara que as coisas cada vez melhorem, certeza. Mas hoje, as of today, como a Kadosh Baruch Hu está? A Kadosh Baruch Hu é Sameach Becherkó. Quem reclama de Bnei Israel pensa diferente de Hashem. Porque Hashem está feliz com o quê? Com a situação de Bnei Israel. Ou seja, a gente perguntou, assim perguntou Rav Chaim Volozhin, Hashem tem tudo, é fácil ele ficar Sameach Becherkó. Diz o Gaon de Vilna, ele tem tudo, mas se refere ao povo judeu. E tem muitas fraquezas, infelizmente, no povo judeu, assimilação, cumprimento de mitzvot. Hashem falou, Gamzu Letová. Eu entendo hoje quanto isso é bom, que cada vez possa melhorar Bezat Hashem. Quando está chovendo, falar que está chovendo pode? Pode. Falar que hoje vai ser um dia horrível porque está chovendo, isso não pode. Isso não pertence a alguém que escutou o shiur de hoje. Bom, é isso mesmo. Eu vi uma vez uma frase num para-choque de caminhão, nós capota, mas não breca. Espetacular. É isso mesmo, isso é otimismo. Nós capota, mas nós não breca. O português está horrível, mas a frase é espetacular. É isso mesmo. E olhem como de tudo dá para ser otimista. Olhem como de tudo, tudo, tudo dá para ser otimista, pessoal. A Gemara fala que a gente tem que agradecer o shlichim que vem arrecadar dinheiro e são pilantras. Espera aí, a Gemara fala, Bou venachzik toval aramaim, diz a Gemara. Vamos agradecer os shlichim que não são bons, que eles falam que tem alguma coisa, mas não tem,
Eles são desonestos, graças a Deus, certeza que não é a maioria nem a minoria, é muito pouco, mas bom narzik tovah, vão agradecer os shlichim, aqueles que vêm arrecadar dinheiro, ganhar fundos, de uma forma desonesta. Olha como dá para ser otimista em tudo. Sheil malehen, porque eu preciso agradecer eles, e com isso a gente termina. Hainu chotim bekolyom, a gente ia pecar todos os dias. Por quê? Diz Rashi, como por quê? Porque quando passa um pobre na nossa frente e a gente ignora ele, a gente finge que a gente não deu, a gente fez uma verá. Pelo menos assim, como Hashem pode justificar em nosso favor? Poxa, Hashem, tem um que foi desonesto, outro que foi desonesto, talvez aquele Yehudi não deu tzedakah para esse outro pobre que era honesto. Por quê? Porque ele já foi com filme queimado por causa de outros dois ou três que eram desonestos. Ou seja, quando alguém é otimista, mesmo de um shaliach desonesto, dá para dar um sorriso. Porque se não fosse ele de Zagmará, nós, Yehudim, estaríamos com uma cobrança maior de Hashem. E agora a pessoa pode falar, obviamente, não é para fazer isso por querer, mas eu não dei tzedakah, por quê? Assim diz o Malachim. Porque a gente tinha, foi passado uma experiência não gostosa por shlichim que não são honestos. Que Bezat Hashem, a gente possa olhar para as nossas pilhas, lembrar que o polo saliente é o polo de cima, e que Bezat Hashem a gente possa sermos pessoas honestas e vermos a nossa vida de uma forma cada vez mais happy.